como comprar mais espaço no seu Google Drive para ter mais espaço de armazenamento aí na sua nuvem da Google. O procedimento é bem simples, eu vou te mostrar isso no vídeo de hoje. Quando você vai comprar espaço no Google Drive, ele te direciona para o Google One, que é tipo a unificação que o Google fez dos produtos deles na questão de espaço de armazenamento. Então, quando você está comprando um plano de espaço do Google One, na verdade serve de espaço aí para o Google Drive. Mas eu vou te mostrar em detalhes, vamos ao vídeo de hoje. Bom pessoal, estou aqui no computador então, estou com o navegador de internet aberto. Vou te mostrar aqui pelo computador, mas já te falo pelo celular também como você compra mais espaço no Google Drive. Eu estou na página inicial do Google, né, google.com.br. Eu vou naquele lado superior direito, naqueles pontinhos lá, onde você abre todos os aplicativos da Google no computador. Vou abrir meu Google Drive, ele vai direto para o site do Google Drive. Vai pedir para eu fazer login em alguma conta Google, né, vou logar na minha, obviamente. Detalhe, se você comprar espaço para uma conta Google, vai ficar para essa conta Google, na outra você teria que comprar espaço novamente, se você quiser mais espaço na outra, beleza? Logo aqui na página inicial do Google Drive, quando nós logamos no Google Drive, tem aqui essa coluna da esquerda, pelo menos no computador é assim. Tem essas opções e lá embaixo tem um botão enorme, ó, comprar mais armazenamento. É só você vir nessa opção. O meu aqui eu já tinha um plano, então ele vai pedir para eu fazer upgrade, mas para o seu aí você vai escolher um desses planos e ele vai te levar para suas informações de cartão de crédito, para você comprar com seu cartão de crédito ou algum outro meio de pagamento. Vamos supor que eu vou, faz de conta que eu vou fazer um upgrade. Ó, ele pede para eu escolher um cartão de crédito aqui. Nessa janela que ele me trouxe, eu posso escolher um cartão de crédito já cadastrado ou adicionar um novo cartão de crédito ou ainda outras formas de pagamento, beleza? Daí você segue, clica nessas opções e adiciona seu meio de pagamento de preferência. Daí você vai concluir lá com sucesso, você vai apertar no botãozinho para finalizar o pedido e vai estar feito, você já vai ter comprado espaço no Google Drive. Lembrando que ele traz para o Google One, porque o Google One é tipo a unificação dos serviços Google na questão de espaço de armazenamento. No celular, pessoal, para acessar essa mesma opção, você vai fazer login no seu Google Drive. Aí você vai no menu, naqueles três tracinhos de configuração lá no menu, e você vai encontrar também esse mesmo botão de comprar mais espaço de armazenamento e vai chegar nessas informações do plano para inserir o cartão de crédito, beleza? É simples assim. Eu espero que esse tutorial tenha te ajudado. Se gostou, deixa um like, se inscreva no Hiper Tutoriais. Te espero nos outros vídeos. Valeu!